O BRICS, grupo formado por Brasil, Rússia, Índia, China e África do Sul, manifestou apoio à candidatura brasileira para membro rotativo do Conselho de Segurança da Organização das Nações Unidas em 2022 e 2023. O apoio está no documento final do encontro de líderes realizado por videoconferência por causa da pandemia. A reforma de organismos internacionais foi um dos temas defendidos pelo grupo, que discutiu também os desafios da Covid-19. Em um ano marcado pelos desafios da pandemia da Covid-19, os líderes do BRICS discutiram medidas para superar a crise econômica causada pelo vírus. O presidente da China, Xi Jinping, destacou a necessidade de maior abertura entre os países. O primeiro-ministro indiano, Narendra Modi, disse que quer intensificar a cooperação nas áreas de telemedicina e medicina digital. O presidente russo Vladimir Putin afirmou que o país tem três vacinas seguras e avalia a produção em larga escala. Cyril Ramaphosa da África do Sul defendeu o fortalecimento da cadeia de produção de alimentos e remédios. O último a discursar, o presidente Jair Bolsonaro, afirmou que durante a pandemia trabalhou para cuidar da crise sanitária e da saúde da população e para reduzir os impactos econômicos e gerar crescimento, reforçou o compromisso com as reformas do governo. Asseguro aos integrantes do CEBRICS e ao empresariado brasileiro, meu compromisso com as reformas estruturais que garantirão um melhor ambiente de negócios. Com o consequente aumento da produtividade e dos fluxos de investimentos privados. O presidente também defendeu reformas em organismos internacionais, como a Organização Mundial do Comércio, o Conselho de Segurança das Nações Unidas e a Organização Mundial da Saúde. Temos que reconhecer a realidade de que não foram os organismos internacionais que superaram desafios, mas sim a coordenação entre os nossos países. No Brasil foram as instituições nacionais e os educados profissionais da área médica, de enfermagem e farmacêutica que responderam aos desafios e combateram o vírus. No encontro, o presidente brasileiro também falou sobre meio ambiente, outro tema de interesse mundial. Afirmou que nos próximos dias vai revelar uma lista com nomes de países que importam madeira ilegal da Amazônia. A nossa polícia federal Desenvolveu um método usando isótopo estável, um tipo DNA, para permitir a localização da origem de madeira aprendida, não apenas aprendida, mas o que é mais importante, a exportá-la também.